no SESI, a última não, a penúltima, né? Botei no lugar, mas não consegui. Aí terminei a luta, perdi por uma vantagem. Eu fiquei muito bravo, isso. Quer dizer, perdi por uma punição. O preparo tá muito bom, tá entendendo? Com a turma aí que tá me ajudando bastante. O pessoal lá na G1, juntamente com o pessoal lá do Rafael, Diogo. Sou bastante grato a essa galera porque me acolheu de uma forma maravilhosa. E com certeza, estou me preparando bem e se Deus quiser, vamos à vitória. Nós temos uma linha de frente muito forte. 90% das vezes que a gente luta, a gente consegue ganhar absoluto. Se a gente não ganha, sempre estamos ali no pódio. Independente de evento, se for Open, se for evento CBJJ, se for evento do interior. Se a gente sempre está ganhando, onde a gente chega, a gente tem um respeito pelas pessoas. Talvez seja... não só o nosso jiu-jitsu, a nossa forma de tratar as pessoas, a nossa humildade, nosso carinho, que a gente dá atenção a todos. Já é equipe boa, equipe forte, equipe formada por bons atletas e bons campeões. Já lutei várias vezes, acho que foi bem umas 10 vezes que lutei com ele. E como é que tá esse placar aí? Ah, o placar tá 10-0, né? Ele falou que tá vindo se preparando bastante, tô sabendo que tá tendo até aposta nisso aí. E ele disse que vem com tudo para ganhar essa luta. Mas eu também estou me preparando e não vai ser fácil ir para pancada. Vamos lá, vou lhe pegar novamente. Rapaz, foi como um amigo meu colocou no... Quando viu a luta, ele colocou, pô, irado, meu irmão, é o clássico alagoano. É CSA versus CRB. Eu sou CRB, ele é CSA. Clássico, a gente já lutou acho que umas 17 a 18 vezes. Já ganhei algumas, perdi. Ele é bom, respeito meu adversário. Não vou questionar o peso, ele tem 30 quilos mais que eu, mas isso aí não faz diferença. Sou guardeiro, ele passador, nunca tive medo de lutar com ninguém. Já lutei com um adversário mais pesado que ele, já lutei com um adversário mais leve. Sei a situação de lutar com um cara mais pesado, mas eu treino pra isso. Pode vir, não tenho problema. Preparando, pode estar se preparando mais que eu. Porque o negócio tá, eu tô sabendo que tá o bicho lá, o pessoal se junta até no bar e tudo mais. Eu digo, pode até ganhar, beleza, mas não vai ser revanche não. Se ganhar, vai ficar 10-1. Ele falou que já lutou comigo na faixa roxa. Eu não me lembro, não me recordo, tá entendendo? Porque ele não, assim, ainda não conhecia ele e tal, como pancadão e tudo mais. Mas ele disse que teve a oportunidade de lutar comigo na roxa. E eu não sei se ele lutou na faixa marrom. A minha prima é casada com um cara que é amigo dele, né? Aí disse que a aposta tá tão grande que a aposta já vai em 7 mil reais. Os caras lá, assim, eu de caraca, meu irmão, o negócio tá sério. O pessoal fica na brincadeira, fora do tatame, eu e Ed Glitzo, a gente, tanto dentro, a gente se respeita, a gente tem uma amizade, mas tem as apostas aí, conheci pessoas da família dele que disseram que vai apostar nele, outros amigos meus já casaram de mim, mas eu avisei, se eu ganhar, eu também quero ter participação nos lucros aí. Pode esperar aqueles bob de sempre, né? Gosta de um jogo bastante justo, amassando, e estou bastante preparado para isso, né? O meu companheiro também vem se preparando bastante, mas se Deus quiser, vamos rumo mais uma vitória. Valeu, galera! Nunca lutei para pontuar. É como eu tenho um ditado comigo. Ou eu finalizo, ou eu vou perder nos pontos. Eu não estou preocupado se meu adversário está ganhando de mim de 40-0, 50-0. Enquanto estiver ali no tatame, nos 10 minutos, eu estou buscando a finalização. É isso aí, é jiu-jitsu, é igual futebol, meu irmão. Só acaba quando termina, é os 45 minutos, vacilou, o cara pode ganhar ou pode perder. Faz parte da luta.